Tá aí, gente, o cartão. Olha que lindo que ficou. Vocês viram que é bem fácil de fazer, fica super colorido. Com certeza a mamãe vai amar esse cartão. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like, comenta, compartilha nas suas redes sociais. Fiquem com Deus. Beijocas no coração. Feliz Dia das Mães. Tchau, tchau.